E aí, madeireiros e madeireiras desse meu Brasil, tá tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu decidi me fazer um desafio chamado Se Rir, Vai Pra Fogueira. O que vai acontecer nesse desafio? Eu vou fazer um react de vídeos engraçados. E vamos ver se eu acho graça nos vídeos ou não. No final do vídeo eu deixo os créditos para o dono do canal que postou essa coletânea de vídeos que eu vou assistir agora com vocês. Já estou com meus fones e eu quero dar um recado para você que é novo no canal, antes de começar o vídeo propriamente dito. Se você é novo no canal e pegou o bonde andando, não se esqueça de clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo de inscrever-se para passar a receber todos os novos vídeos direto da sua timeline do YouTube. Então vamos começar, que eu já estou no grau aqui para gravar, porque eu sei que eu vou ganhar, porque eu sou um cara muito resistente. Sem mais delongas, vamos lá! Bom, gente, vamos começar aqui agora com um vídeo do canal Life Awesome. Vocês estão vendo aí na sua telinha o nome do canal. Vamos apertar o play, Mirella. Vamos? Vamos lá. Gente, coitada da criança! Meu pai do céu, que mãe desnaturada, cara. Nossa senhora. Tadinha. Vamos lá. Olha o balance. Fudeu, caralho. A criança dá na quina do negócio. Nem a criança, nem sei mais o que eu tô falando, cara. Ai, meu pai do céu, vamos lá. Vamos lá. Bem feito! Bem feito! Pra que tu foi fazer isso, animal? Vai pular 10 mil cadeiras? Quer dar um passo maior com a perna? Você é burro! Olha lá. Vou jogar basquete sentado. Boa! Pô, tá de parabéns, hein, cara? Hã? Ah, agora o moleque vai tentar. Vamos lá. Travou. Caraca, bicho! Nossa, mano, tô de parabéns esses dois, hein? Tá o pai, tá o filho. Ah, é a senhora agora. Eu não acredito, mano. Não, mano. Caraca, velho. Meu Deus do céu, cara, que errado. Eu tô me sentindo muito mal. Vai rasgar o pula-pula. Cama elástica, sei lá como é que é o nome. Aê, mano, ó. O que aconteceu, cara? Meu. Ah, meu Deus do céu. Se você tá vendo até agora, pelo amor de Deus, deixa o seu like. Achou a bunda. Achou o brioquinho no asfalto. Sei lá, isso não é asfalto, sei lá que bosta é isso aí. Perfeito! Perfeito! Imbecil! Vai tentar se equilibrando uma bola de basquete, velho. Meu Deus do céu. Ai, meu pai. Parabéns, retardado. Criança feia da porra, mano. Tá louco? Em cima da cama elástica, ó. Quem dera se fosse uma cama elástica de silver tape, né? Que nem o Lucas Neto fez. Aliás, por falar nisso, Lucas Neto, grande abraço. Tamo junto, é nóis. Mano! Nossa, velho! Esse moleque deve ter ficado com a cara igual do Exterminador do Futuro. Nossa senhora, cara. Nossa. Esse machucou o cozinho gostoso, mano. Meu Deus do céu. Esse aí... Nossa, vai cagar sangue nos próximos 5 dias. Peraí, não, pera. Não, peraí, que...
Que você fez? Que você fez? Caralho, bicho. O que esse cara fez, mano? Nossa. Isso aí. É dia dos namorados chegando, né? Em vez de dar um beijo na boca da menina, não. Foi dar um beijo Foi dar um beijo na porra do muro de madeira. Acabou. Nossa senhora. Vai, jumenta! Nossa, tadinha da criança. Meu Deus do céu. A criança deu na quina do negócio. Eu não aguentei, gente. Acho que eu tô... não sei, acho que eu tô ganhando, né? Não sei. Depois eu vou rever o vídeo aí eu vou contar. Eu até perdi a conta, cara. O que esse moleque fez? Ó, o moleque é bom, hein? Meu, esse aí é animal desde bebê. Ai, bem feito, velho. Porra. O cara vai tentar pular uma rampinha de 30 centímetros com uma bicicletinha de criança. Tem que se fuder mesmo. Uma praga dessa, bem feito. Vai. O moleque deu caoba na cara do irmão. Nossa, mano, eu tô chorando aqui, velho. Vai, vamos pro próximo. Não tem graça. Não, pera aí. Deixa eu entender uma coisa. O que aconteceu aqui? O moleque, ele saiu de uma caixa, uma porra de uma motinha de brinquedo. O que há de engraçado nisso? Me fala. Queria saber. Tô me fazendo ganhar até agora. Ah, é isso que tem de engraçado. Aí, deixa eu fazer uma pergunta. Risada irônica não conta, né? Não sei. Senão, eu tô perdendo. Câmera lenta, ó. A baleia vai foder meu cu. A criança foi. Me bota uma porra de um vídeo em câmera lenta pra mostrar a criança de pé no carrinho e o pai rachando a bunda no chão. É isso. Beleza. Vai editar essa porra, vai dar um trabalhão. Errou. Errou de... Ai, gordo! Vai fazer merda já. Olha lá. Vai fazer merda, minha filha. Não tem mais idade pra... Aí. Parabéns. Arrebentou a fuça no chão. Merecidamente. Porra. Uma tia desse tamanho vai querer andar no skate pra criança. Entendeu? Ai, que bonitinho. Ó, menininho. Vai. Ah, tadinho, gente. Tadinho da criança. Nossa. Cama elástica de novo. Puta que pariu!
menina rasgou a cerca da cama elástica. Ai, meu Deus do céu, tô tentando não ser mandando com as netas. Mano! O que aconteceu? O cara foi pular no trampolim. Ele caiu, o trampolim foi pra cima, mano. Nossa, velho. Ah, o cara tá limpando a piscina. O que pode dar errado, né? Meu Angel Romero arrebentou as costas na piscina. Meu Deus do céu. Garotinho de desespero. Nossa senhora. Olha a cara desse tio, velho. Olha o sorriso desse tio, mano. Nossa senhora. Ai, bêbado. Caraca, isso foi bem. Oh, beleza. Tadinha da criança. Ah, meu Deus do céu. A criança não consegue. Ah, menininho. Menininho ou menino? Sei lá que porra é. A menina foi tentando jogar o negócio. Nossa, tadinha, gente. Sei lá, eu me sinto mal por rir de criança, cara, levando cacetada. Meu pai do céu. Olha isso. Nossa, mano. Ai, ai, porpeta. Vai lá. Ai, Jamanta. Senta no negócio logo. Vai estourar, quer ver? Senta logo, pô. Tá com medo? Bom, ele já tava descendo pela escadinha. Já tava mostrando que não é homem, né? Tá com medo? Vai logo, tio. Porra. Eu não acredito nisso, cara. Você tá na cadeira inflável. Caralho, olha quantas boias o menino tinha, meu. Não, não. Olha de novo, peraí. Nossa. Meu, olha de novo. Meu Deus do céu, olha a quantidade de boia que tem esse menino. Meu Deus, eu nunca vi ter tanto medo de água assim. Nossa senhora. O menino não consegue nadar. Olha o gordinho. Ó. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai! Nossa! Arrebentou com a piscina, né? Meu pai! Ai! Ai, meu cozinho! Nossa, velho! Ficou muito gay isso, cara! Nossa, o cara deu corrego no gelo, velho! Meu pai do céu! Agora, eu não sei se vai ficar gelado ou se vai ficar quentinho, né? Porque pela ralada que ele deu ali... Nossa, mano. O cara tá com o piano. Olha lá. Hostia, grandalhona. Bem feito. Não, elas estavam sentadas na porra de um galho, né? Sei lá que merda que é isso. Elas tinham 28 maneiras bem saudáveis de sair dali. Elas podiam dar um pulo. Eu só consegui pensar em uma maneira, né? Mas existem as outras 27 que eu sei que tem. Olha lá, não tem mais idade pra isso. Parabéns, parabéns. Ó. Gente, vocês estão passando raiva com esses vídeos junto comigo? Por favor, deixa o like, cara.
Peraí, que? Pera. Não, pera. Deixa eu voltar um pouquinho mais. Peraí. Não, que você fez, mano? Tá parecendo uma hiena aqui, velho, indo desse negócio. Meu Deus, o moleque ficou pendurado. Vai! O que esse cara fez, mano? Nossa! Vai lá, faz o dead. Agora pula. Pula na cama elástica. Nossa! Meu Deus! Que medo disso! Nossa! Meu, o cara de tão gordo, ele... O cara afundou a cama elástica, velho. Nossa senhora! E eu pensando que era muito gordo, Jesus... Não, tipo assim, o cara é um gordo magro, né? Não, convenhamos, o cara é um gordo magro. Porque o cara pulou do telhado, pensando que ia ficar de volta, o cara afundou a cama elástica. Como assim, cara? Ai, gostosa, vai lá. Olha! Olha! Ah, ela foi até bem, né? Pô. Nossa senhora. Tadinha da criança, mano. Meu, eu não sei, cara. Eu me sinto mal por ficar rindo de criança, cara. Meu, o cara deu uma escorregada. Mas o melhor é a risada no fundo, ó. Aí. Oh. Caraca, meu, vocês viram isso? Pera. Ô, menino. É mó da hora a gente que pôde de cama elástica. Não teve graça. Nossa, mano. O irmão, sei lá se é o irmão, se é um amigo do menino, morfético. Aí. Pula. Aí. Meu, o moleque deu 2 piruletas, sei lá, mano. Coisa normal, né? Coisa do dia a dia. Vai, porpeta! Nossa! Olha isso aqui! A dobrada que ela deu, mano! Caraca, bicho! Cê é louco, hein, cachorreira? Elas ainda estão mijando aquele velho Guaraná. Nossa, a dobrada que ela deu, parece uma tábua de passar. Que bagulho trash. Aí, Helena Cuista. Essa bosta fica travando, eu não consegui ver. Nossa, mano, o que você fez, cara? Ó, umas gostosas aí. Não, é uma gostosa e uma tia, né? Não sei. Ah. O que eu tô falando? Eu não tenho mais idade pra isso, meu. Cresce. Pô, eu que tenho 20 anos sou mais maduro. Essa merda fica travando, eu não consigo ver nada, essa bosta. Vou botar um pouquinho aqui. Vamos lá. Nossa senhora. O tio Zeba ali, ele deu com a bunda na porra do trampolim, depois caiu de cara na piscina. Nossa, não sei nem o que falar, cara. Life awesome, você foi de parabéns, cara. Nossa! Mano! Olha isso! Caralho! Nossa, velho, os caras foram cortar a árvore. Esse trampolim é meio alto pra tu, mano. Nossa, mano, até pigarriei, cara. Nossa, mano. Doeu aqui, ó. Na teta esquerda.
Bom, gente, eu fiquei de gravar o final do vídeo do desafio, então eu estou gravando alguns dias depois, né? Como vocês viram aí, eu não terminei de ver o vídeo, porque essa porcaria deu cartão cheio. Como eu disse umas 2 vezes através de legendas durante o vídeo, se você quer ver o vídeo inteiro na íntegra, o link do vídeo vai estar aqui na descrição, ok? Deixe seu like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais e no zap. Se você pegou o bonde andando, não se esqueça de clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo de inscrever-se para passar a receber todos os novos vídeos direto da sua timeline do YouTube. Lembrando que temos outros quadros, inclusive, né? Temos Madeira Sem Edição, Barracos e Palafitas, tem o trailer e o curta que tá imperdível. Então vale muito a pena vocês conferirem os vídeos antigos também, galera. Se você quer me seguir nas redes sociais, vão estar aqui embaixo na descrição o meu Instagram, o meu Twitter e minha página do Facebook, beleza? Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Bate na madeira que dá sorte. Um abraço. Falou.